pensador tirando a mais plácida. E um povo herói com lado retumbante. E o sol da liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa idolatria conseguimos conquistar com braço forte em meu seio. Rolê da Independência tá rolando e 22 em line na sua parceria mais um ano. Galerão de Cabo Frio, Campos, Piabetá vem representar aqui, cidade de Macaé. Vamos dar esse rolê, aproveitar esse feriado, esse dia lindo de sol. Vamos curtir a vida, patinar é vida, vem com nós. Galera do 22 Inline, galerinha pequena, vem representar aqui no rolê. Vamos que vamos. O rolê tá top, viu? Tem o Gabrielzinho aqui, ó. O moleque é bravo. Praia Campista, Macaé. Galera chegando. Cruzado, que problema. Olha lá, ele tá fazendo sinal. O carro tá. O carro do Ceará. É, tá descendo! Sai da frente! Vai devagar, Sérgio, vai de novo! Vai lá, cavaleiro!